motorista não tem nada. Ah, mas tem uns botãozinhos ali pra ele mexer. Aqui, ó. Olha esse barco. É um Mercury Combi Boat. Rapaz, é uma Kombi. Eu tô vendo isso mesmo? É uma Kombi. Uma Kombi. E ali na frente, pessoal, pilota. É isso mesmo, olha lá os instrumentos. E lá em cima tem mais coisa. Caramba, a churrasqueira aqui também. Meu amigo.